Hoje eu dormi demais. As minhas olheiras estão. Só peraí. Hoje é dia 11 de agosto, eu tô indo no meu segundo dia de semana de redação. Espero mostrar um pouquinho aqui pra vocês desse dia e tá sendo muito legal, ontem foi muito divertido. Tentei gravar, mas não consegui porque foi uma correria. Hoje tô lutando um pouquinho mais pra gravar pra vocês e mostrar e trazer esse conteúdo. Sim, já tô atrasadíssima. São 6h30, vou ver se eu ainda consigo pegar o ônibus pra ir pegar o metrô. E eu não vou gravar esse processo porque eu tenho um pouquinho mais ressaltado. Então, é isso. Não vou gravar. Stories que eu gravei. Pós-dinâmica, todo mundo divertido aqui. Todo mundo corta pós-dinâmica. Perdemos feio. Sim, demais. Gente, 11-3, pelo amor de Deus. Perdemos muito feio. A confusão. Pra ganhar dinâmica, corre! A luta da nossa procura. Acabou? Pela caçada dos objetos. Acabou. Ai, não. A gente pegou quantos? Três. Três. Não achei justo também. Também não achei justo. Pronto.
Já cheguei em casa, já fui logo tomar o banho. Chega, eu tô com o olho baixo, porque eu tô com muita enxaqueca. Acho que ainda me acostumando com a rotina, né? Principalmente ir, de vir e fazer todo esse movimento. Hoje foi muito tranquilo, assim. Eu tô gostando muito da semana de recepção. Tá sendo realmente uma semana de recepção, assim, tipo, como eu imaginava que seria, no sentido de eles realmente mostrarem pra gente o que acontece dentro da faculdade. Eles ainda vão fazer o tour pela faculdade com a gente, então se vocês quiserem, eu posso fazer um vídeo desse. E eles estão mostrando direto os núcleos, né? Tanto que apareceu durante o vídeo vários núcleos da faculdade. E esses são só alguns. Na maioria das tardes a gente tem a apresentação dos núcleos. Então, assim, psicologia tem muito núcleo. Muito, muito núcleo. Então, é isso. Um beijo. Espero que tenham gostado do vídeo. Se gostaram... É isso. Um beijo. E é isso. Um beijo. Espero que tenham gostado do vídeo. Até a próxima. Tchau.